Vem assaltar a geladeira comigo. Gente, vamos assaltar a geladeira que eu tô começando a ficar com fome, gente. Tá tudo às 6 ainda, mas é porque é 11 horas da noite. Tô brincando, é 11 horas da noite, não. Mas, gente, todo mundo já tá dormindo, né? A resposta tá tudo às 6 ainda. Deixe. Pode fazer barulho. Eu vou conseguir. Agora. Eu vou conseguir pro quarto. Você vai conseguir sobreviver. Consegui, gente. Consegui. Tudo de boa.